Oi, mãe. Macarena, como vai, filha? Tudo bem. Olha, eu liguei pra dizer que eu vou sair de férias. Num veleiro. Como assim? Vai com quem? É com o Simon. O cara que eu te falei, lembra? Mas assim? De uma hora pra outra você inventou isso? É, eu arrumei uma folga e achei que seria legal. Mas e então? E o almoço de amanhã? Seu pai tava tão animado. Olha, será que dá pra você contar pra ele? Eu acho que se você contar, ele vai entender. Tá bom, meu amor. Olha, toma cuidado, hein? Tomara é traiçoeiro. É, mãe, mas é no Mediterrâneo, não é no Atlântico. Nós vamos pra Formentor, pra Sardenha, pra Corfu. Tá bom, filha, já entendi. Divirta-se, então. E me liga algum dia se der, tá? Ah, eu acho que eu vou ficar sem sinal. Ah, tá. E quanto tempo vai ficar lá? Macarena Ferreiro? Está ciente de seus delitos? Está ciente de que está sendo condenada a 7 anos de prisão? Macarena, filha? É, eu não sei. Não pensamos nisso ainda. Eu acredito que seja menos de um mês. Tá bom, filha. A gente se fala. Divirta-se, então. Mamãe. Sim? Eu te amo. Ah, também te amo, filha. Muito. Tira muitas fotos e se agasalha. E come bem. Beijo grande. Tá bom. Seu pai manda beijo também. Adeus. Quando você quiser. Sua filha acabou de ligar. Disse que vai sair de férias com os amigos. Vai fazer uma viagem maravilhosa. Ela não vai almoçar com a gente amanhã? Apaga tudo e memoriza bem o PIN. Pode ser que não se lembre daqui a 7 anos. Olha, tudo manequim 38. Se liga, aqui tem 6 mudas de roupas completas. É, obrigada, mas eu trouxe a minha própria roupa íntima. É que eu sou alérgica a poliéster. Ah, isso é uma faixa elástica. Pra eu me alongar. Antipiolho? É. Não, olha, isso não é droga. Não é nada demais, é só geleia real. Pra aumentar a imunidade. 40 comprimidos. O que vai fazer quando elas acabarem? Eu espero sair daqui antes. É que, de verdade, eu tô aqui por um engano. Eu vou trocar de advogado e vou esclarecer tudo. Aqui é uma penitenciária privada. É proibido entrar com objetos pessoais, bem como usar roupas que não sejam do presídio. Um número de contato. De um familiar ou um amigo, caso haja alguma emergência. É, que tipo de emergência? Um acidente, um infarto. Algum ferimento com prego enferrujado. Cachinhos, quer calar a boca? É, eu vou dar o dos meus pais, mas não liga, por favor. Só liga se não tiver outro jeito. É que eu não disse pra eles que eu tô aqui. Ah, tá. O que você disse, então? Que eu tô fazendo uma viagem num veleiro. É doida. Número? É... 91-253-3223. Me acompanhe.
Meu nome é Paloma Garrido. Eu sou a chefe do pavilhão. Mas para todas as internas, eu sou simplesmente a supervisora. Tirem a roupa, por favor. E deixem suas roupas nos cestos enumerados. Na Cruz do Sul, o dia começa às 7 da manhã. Então, amanhã, quando ouvirem a sirene, terão 15 minutos para se vestir, fazer a cama e entrar em forma para a contagem na cela. Depois começa o café da manhã e as oficinas de trabalho, das quais serão informadas pontualmente. Alguma pergunta? Posso fazer uma ligação? Você precisa fazer uma solicitação para cada ligação. E tem que ser aprovada pela diretoria. E você faz uma para mim? Algo mais? Não deixaram entrar como é necessário. Como a gente faz com sabonete e a escova de dentes? Vocês dão aqui? Nós damos kit básico de higiene. Para qualquer outra coisa, tem uma lojinha. Vocês podem comprar o que quiserem. Com que dinheiro? Pegaram tudo quando eu entrei? Vocês vão receber uns cheques do presídio em troca do trabalho que fizerem. Algo mais? Sim, tem banheiro nas celas? Não, querida. Tem um banheiro coletivo em cada pavilhão. Durante a noite, você pode fazer uso em trânsito controlado. É proibido ficar falando nos corredores. Vocês são novatas. Quando passarem por essa porta, elas humilharão vocês para obedecê-las. Vão fazer vocês esconder e carregar a droga delas de um lado para o outro ou entrar em visitas íntimas de mentira. Não façam isso. Ponham os pés na linha amarela. Agora virem. Com as mãos apoiadas na parede. Abram as pernas. Elas vão pedir dinheiro e favores em troca de proteção. Não cedam. Eu aconselho a se manterem firmes. Aqui dentro, cada delito resulta em pena aumentada. E anulo imediatamente qualquer tentativa de redução de pena. É que eu tô menstruada. Fábio. Entra. Tá. Na próxima vez não serão 20 dias de suspensão de emprego e salário. Na próxima, vai pra rua. Ficou claro? Sim, senhora diretora. Eu já entendi. Bom. Agora eu quero que peçam desculpas. Que resolvam suas diferenças e comecem a se comportar como companheiros. Entendido? Olha, Valbuena, eu errei. Hein? Eu errei com aquele lance do soco. Pois não? Eu liguei, sim. Eu preciso. Então, da próxima vez, não vai ser um soco. Da próxima vez, eu arranco a sua cabeça e enterro no bueiro. Obrigada. Tá bom. Agora que está tudo resolvido, quero que aceite as minhas desculpas. Espera aí, Valbuena. Valbuena, não pode. O que é que houve? Já vai passar. Estamos rodeados de violência, Fábio. Deveríamos ser um exemplo para essas mulheres. Esse cara é um babaca. Sai daqui. Eu trouxe 3 para o pavilhão 2 e 1 para o módulo 3.
Juana Rodrigues, cela 202. Clara Gomes, cela 233. Macarena Ferreiro, cela 234. Ô, chefe. Deve ter tido algum engano. A novata vai para outra cela. Aqui já tá lotado. A Macarena Ferreiro está listada nessa cela. Vamos, Ferreiro. Deixa suas coisas e faz sua cama. Calminha aí, novata. Faz o que eu mandei, Ferreiro. Não faz isso. Anda logo. Não! Anda logo, Ferreiro! Você acha que só porque deixamos você ter um bichinho de estimação pode fazer o que quiser? Eu só tô avisando a chefe do pavilhão que aqui já tá lotado. E que se entrar outra detenta, ela vai ter que dormir no chão. Né não, meninas? Responde, caralho! É! É isso aí. Vou levar a novata pra não acabarem com ela. Você acha que manda alguma coisa, mas está muito enganada. Então toma muito, muito cuidado comigo. Vamos. Dá uma olhadinha no seu celular, supervisora. E depois conversamos sobre quem tem que obedecer e quem tem que ter cuidado. Desculpa, eu queria trocar o número de contato, caso aconteça uma emergência. Eu quero dar o do meu irmão. Meu pai tem uma ponte de safena. Amanhã você pode solicitar a mudança. Ela já te reincorporou? Parece que sim. Fico feliz. Fábio, faça-me um favor. Leva a novata para a cela 225. Ferreiro, obrigada. Vamos. Clara, tá com fome? Você vai comer um monte de buceta por aqui. Olha só, ela parece uma bonequinha. Macarena Ferreiro, cela 225. Não. Não, eu não consigo. Qual é o seu problema? Eu não sei. Acho que é uma crise de ansiedade. Eu preciso de um médico, por favor. Tá com tremedeira? Não. Visão turva? Enjoo, calafrio, dor no peito? Não. Então, com certeza, você não tem nada. Macarena Ferreiro, cela 225. Eu sou nova aqui. Meu nome é Macarena. Seja bem-vinda, meu amor. Aqui é a suíte presidencial da Cruz do Sul. Ai, que pena. Ficou pálida, coitada. Parece que viu um defunto. É Branca de Neve. Ainda deu 7 anuizinhos. Eu tô cansada. Então você acha que aqui vai descansar um pouquinho? Aquela é a minha cama, essa aqui, né? Debaixo da minha cama é a sua caminha. 100% Essa era a cama que rolava as nossas masturbações coletivas. Ah, é verdade. Mas agora está ocupada. Eu vou deitar. Como você é lourinha e delícia. Loura de farmácia ou oxigenada? Eu também ouvi dizer que dá pra saber se é loira pela cor da sobrancelha. Olha a sobrancelha. Muito magrela essa garota. Anda, descansa, lourinha. Descansa, que você deve estar cansada. É, tá muito cansadinha, coitada.
uma reportagem? Pra quê? Tá, pode ir? Cala a boca, eu tô fazendo uma entrevista, porra! Vou contar pra você, sabe? Eu tô aqui por motivos pessoais. Porque eu sou inocente. E quando eu cheguei na favela, eu encontrei o meu primo torto que queria comer a minha filha. Então eu peguei ele na porrada. Peguei mesmo. Pou, pou, pou. Eu fiquei cega, cara. Parecia outra pessoa. Vários homicídios. Batemos com o carro de um colega. O carro era roubado e, de repente, começou a tocar o alarme. Deu uma merda que você não imagina e aí pegaram a gente. É seu primeiro dia aqui? No início, a gente não acredita que vai passar tanto tempo aqui nesse lugar. Você chega, te jogam aqui dentro e aí te dão umas porradas. Tiram sua roupa, te apalpam e... É como se te estuprassem. Eu sinto mais pena dela do que de mim. Você sabe o que é ter que meter a mão nessas vadias que tem por aqui? Olha só, no primeiro dia, me senti como uma rainha, te juro. Cara, me deram roupa, me deram toalha. Eu me senti, sabia? Sério, parecia que eu tava num resort, só que era um resort cheio de puta. Ah, não. Macarena, querida, não. Olha, o lençol e a manta, as duas coisinhas juntas, tem que ficar aqui guardadinhas, tá? Porque se isso cair, leva advertência, tá? De onde você é, minha linda? Eu, de Madrid, do centro. Não, quer dizer, por que você tá aqui, meu amor? Ah... na verdade, eu não devia estar aqui. Eu tô aqui por um erro. E quantos anos você pegou pelo erro? 7. Oh, que erro grande, né? Todo mundo tá aqui por um erro. Verdade. Acredita em Deus, amiga? Olha, eu estudei num colégio de freiras. Eu comecei a acreditar aqui. Pode crer, faz muito bem rezar antes de dormir. Pai, quero te pedir pela novata. Ah, sim, que mulher chata. Paizinho, por favor, reza pra ela se arrepender. Ninguém merece 7 anos aqui por nada. Ah, ninguém merece. Você não dá mesmo ideia pra ela, não. Eu tô rezando, caralho. Perdão. Também quero te pedir pela Yolanda. Isso? Porque daqui a 3 semanas ela vai embora daqui. E não quero ver a cara dela nunca mais, por favor. Olha só, sua filha da puta, você vai sentir muita falta minha, tá? E por tá? último, eu vou te pedir pela Anabel. Ai, pai, porque se eu precisei de uma luz pra encontrar meu caminho, essa mulher precisa de uma iluminação pública de Natal. Amém. Amém. Olha aí a Teresa de Calcutá que assou o marido. E aquela boca? Tá bom. Você assou o seu marido? Bom, filha, depois de 16 anos suportando socos, chutes, escarradas e maus tratos, eu encontrei ele na cama com a minha melhor amiga. Já sentiu o cheiro de homem queimado? Não. Tem cheiro de torresmo. De bacon. Delícia. Esse bacon eu joguei fora. Você gosta de bacon, Macarena? Sabe o que tem em comum entre Alá e Cristo? Não. Que os dois veem tudo e estão em todo lugar. Devem se sentir assim lá em cima, né? Lá em cima onde? Na sala de controle das câmeras. Vem cá, tem uma escova de dente sobrando? Não, não, não. Eu não tenho. Tem não? Não. Chega pra lá, Peri. Você teve sorte. Com a cela, digo. Tem outras celas bem mais nojentas. Vai embora daqui, viciada de merda. Sai, cai fora, cai fora! E por que você tá aqui? Eu tinha um negócio com a minha mãe. Um bar de garotas. Que coragem. Eu também tinha um negocinho. De cocaína. Por que você não vai dar uma volta, Jack? Por que não vai a merda, hein? E não tem nada que incomode mais um homem do que ver duas mulheres que começaram de baixo. É verdade, você e sua mãe começaram bem de baixo, na buceta. Olha, Macarena, essa aqui é a madame. Ela tinha 11 bordéis e trazia as meninas da Romênia num ônibus. Trabalhadoras e putas, porém livres. Eu não roubava o passaporte de ninguém. Que maravilha. Agora você é o quê? Empresário de sucesso? Pelo que eu sei, o seu negócio era vender buceta. Meter essa pra cima de mim. Olha só, quem tem uma história de filme é a Ioli.
Ela, a Yolanda? É, com aquela carinha ali, a mais esperta do presídio. Em 3 semanas, ela vai estar no Brasil num hotel 5 estrelas. Brasil! E você, por que tá aqui, querida? Roubo, tráfico, prostituição? Não, não, eu tô aqui por um erro. De verdade. É, eu tô precisando de um novo advogado. Me disseram que até quarta... Se você precisar, eu posso conseguir. Ah, é? Amanhã mesmo. Olha, acontece que... Primeira regra da prisão. Nada de pedir favores. Não é isso, Anabel? Não, nada disso. Eu vou pedir sim, porque eu tô desesperada. Eu preciso sair desse lugar. Amanhã de manhã você vai ter um advogado. Eu consigo um. Obrigada. Boa noite, minha linda. Boa noite, querida. A primeira noite é a pior. Aqui dentro dá para escutar tudo. Tudo. Os passos, as portas, o barulho da descarga, os roncos. Dá para escutar tudo. Mas depois você se acostuma. Fica fria. Droga. Olha só, tá tudo bem. Não chora, todo mundo aqui chorou na primeira noite. Para proteger você. É a Virgem da Macarena. Uhum. Para Macarena. Obrigada. De nada. Que bonito. É o infinito. Que nada. É um 8. É o número da sorte na China. Se vale na China, por que não vale aqui, né? Sei lá. Olha, pode segurar na minha mão pra dormir. Eu não me importo. Você vai ficar mais tranquila, vai ver só. Calma, tá tudo bem, tá? Calma. Mas não o que é. Como vocês sabem, a nossa situação continua sendo delicada. Por isso, se torna indispensável conseguir uma ampliação de capital. A seguir, a responsável pelo financeiro vai informar sobre a recapitalização. Macarena, por favor. Como disse o presidente, precisamos de músculo financeiro. E de dinheiro, para honrar com o pagamento dos fornecedores e dos bancos. Nas previsões dos próximos trimestres, a empresa não conseguirá sobreviver sem aporte adicional de novos capitais. Aqui vemos um exemplo. Como podem ver... Yoli! Yoli! Tá dormindo, é? Mais ou menos. Vamos dar uma fumada no banheiro? Tive um dia ruim. Eu não tenho cigarro. Eu tenho. A diretora tá de olho em você, hein? Obrigou vocês a andarem de mãozinhas dadas que nem duas crianças. Pra que é isso? Que nem amiguinho no pátio do colégio. Você tem que se acertar com o Valbuena, cara. Fazer as pazes. As babaquices pra mim entram por um ouvido e saem pelo outro. Ponto final. Você não pode cair na pilha. Não vale a pena, Fábio. Promete pra mim? Tá bem. Eu prometo que não vou entrar na pilha. Acho
que você devia tirar uns dias. Meditar um pouquinho. Meditar? Qual o seu problema com as normas, hein? Sou seu único colega de trabalho que se dá bem com você. A gente nunca toma uma cerveja, por exemplo. Você acha isso normal? Faz alguma coisa, porra. Por que a porta da lavanderia tá aberta? Oi. Tem alguém aí? Ei, como é que entrou aqui? Você vai ficar na solitária. Nós temos um problema. Miranda, desculpa ter que acordar você. Eu não estava dormindo. Beleza. Então, acho que você devia vir aqui. Aconteceu algo grave. A princípio, não parece que tenha sido uma morte natural. Mas é claro que não. Deus, Deus. Meu Deus! Sim, com certeza. O que fizeram com ela? Eu não sei. Sim, vem cá, por favor. Por que ela está rosa? Tá bom, obrigado. Está tudo bem, calma. Todos para fora. A polícia já está a caminho. Então, eu queria ter filhos. Eu curto crianças. Eu queria ter uma casa com um quintal bem bonito. Poder viajar pelo mundo um pouco. Eu não viajei muito. Só viajei para Celta. Pelo menos... Sei lá, eu queria me apaixonar, mas... Sei lá, eu não sei. Ter filhos... Ok, contagem correta. Podem ir pro banho. Como assim tá correta? Você tá cego? Os dois tá cinco. Faltando a Yolanda. E a Yolanda? Eu vi ela saindo ontem com aquela mulher morena. Que mulher? Com a Zulema? É, isso. Tá bom, vamos pro chuveiro. Não, eu não tô passando bem, eu vou ficar aqui. Meu amor, é assim mesmo. Aqui ninguém se sente bem. Muito cuidado com o que você sai dizendo por aí. Senão vai acabar como criada. O que é uma criada? Uma criada é uma desgraçada que não pagou um favor a tempo. Ou que traiu uma poderosa. Se pedir um favor, tenha certeza de que vai poder pagar o quanto antes. Tá? Vamos, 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 vamos. Eu a deixei. Deixei minha mulher.
Finalmente. Estou livre. Te amo. Vai, passa um creminho. Mais forte. Juliana, a noivada tá me escutando. Zulema. E o meu? Me dá aqui. Aí. Vai. Por favor, Zulema. Por favor, não. Por favor, por favor. Por favor, por favor, por favor. Vai lá. Anda. Ué, Casper, para de drama. Qual é, loura? Oi. Me empresta um pouco do seu sabonete. Tá, tá. Valeu. Meu nome é Stefânia. Bom, aqui me chamam de Caixinhos. Ai, eu sou a Macarena. Macarena? Muito prazer. Prazer. Quantos anos você pegou? É, eu tô esperando o julgamento. Mas estão pedindo 7 anos. Puta merda. 7 anos aqui... sem companhia, muito tempo. Eu fiquei sozinha uns dias. Sinto muito. Não, não, tá tudo bem. Era uma merda. Precisava mesmo mudar. É. Vem cá, quer sair comigo? O quê? Perguntei se quer sair comigo. É... obrigada. Sim? Não, não, eu agradeço. Eu fico lisonjeada com a proposta. Mas... é que pra mim não dá. Eu não gosto de mulheres. Eu sou heterossexual. Ah, peraí, todas nós somos heterossexuais. Tá bom, mas não precisa responder agora. Pode me responder outro dia. Mas pensa direitinho. É. Valeu. Valeu, linda. Terezinha. É que me perguntaram. O que te perguntaram? Eles me perguntaram. Você sobre bem? A minha vida sexual. Fica calminha aí, deixa de ser louca, anda. Até mais. Acontece, né, com as mulheres, os carinhos. A gente sente falta de um abraço, de um beijo, sei lá. Aqui tem muita, muita mulher macho, amiga. Eu sou desde que nasci. Carinho, carinho. E pronto. E você é lésbica? A gente tem as amigas. Ou os funcionários. E se a gente parar pra dar uma olhadinha, acaba que a gente pega as amigas. Você sabe que as pessoas também não te desejam. E acaba se sentindo livre. Da cintura pra baixo, eu tô tipo num velório. Não sinto nada, não tenho o mínimo desejo, mas nenhum, olha. Nenhuma siririca. Olha, eu já tenho até um calo. Só um instantinho. Porra, peraí. Já chega, de chatice. Mas não tira é minha presilha. Vou achar que eu roubei essa porra de você. Mas ela é minha. Tere. Tere. Filha da puta, essa cracuda, filha da puta, tinha era que morrer. Corta, corta. Como vai sua mulher? Bem, está caminhando, pouco a pouco. Está se acostumando com a nova vida. É, sentem sua falta na delegacia. Meu parceiro é um desgraçado chinês que não encontra uma prova nem que sinalizem dentro de um círculo fluorescente. Por que você não vai tomar no cu, hein, Castilho? Olha ele. O que você me diz da garota? Cozinharam. Cozinharam? A vapor. E a 90 graus.
Se importa. Há 10 horas, a minha amiga estava lá em cima dizendo idiotices. Se importaria de pegar as coisas dela mais tarde, por favor? Preciso ter um tempinho para o meu luto. É que precisamos das camas livres. Não vai entrar ninguém até amanhã. Por favor, um pouco de humanidade. A vida da Yolanda cabe numa caixa de 60 centímetros. De todas nós. A gente tinha que deixar essa foto aqui. Love.